No, that probably moved him, but no. Ah, that's good. Very nice. Vais a la publicidad. Casi me imagino difícil. Compré. ¿Por qué? Mete quest 1. Só quero que me saís. Por favor. Agora tem ele, vamos. Ah, para isto. Qualidade! Não, espera, até me esqueci de mudar o nome do stream. Ok, mudei o stream. Opening 300 packs with strong man, beautiful boy. Já tens um espectador, meu Jesus! A fama percebe-te! Espera, 2 horas, não faz 2 horas a ver isto, é outro stream. Mas tens que fechar o stream e abrir outro, não é? Ah, sim, está aqui. Isto. Ok. Sim. Quem vai abrir primeiro? Abre tu, abre tu! Eu estou assim, sai. Abre tu, abre tu! Mete mais alto, mete mais alto, caralho! Mete mais alto, só faz muito eco. Eu quero ouvir aquela GOLD! Oh, isto está tá alto, vou escutar também. Justo, justo, my time. Ok. Abre para aí 5, abre para aí 5. Já podes fazer um pouco. Quantos dust é que... Tenho 4 mil quase. Deixa-me parar, estás bem? Quanto? 3 mil. Tenho 4 mil. Eu fui 8 mil. Jesus e tal. Eu tinha e tive a craftar, adorado. Porque gastei muito. Ah, mas era um gol. Não, ok. Calma, tu nem aproveitas, pá. Já viste quanto é que sai? Eu tenho mais 50. Ah, bem! Ah, eu vou abrir mais devagarinho. Por curto. Olha, qual é esse card back? É o Zoro. Sei lá. Por isso é que está mal. Sim. O card back não está. Ah, mano. Claro. Não está com o card back. Card back campeão. Não, não vale usar esse. Não vale usar esse. Não. É isto. Ah. Eu não sei como é que vocês habitam tão baixo. Eu estou com música. Oh, já ganhaste duas raras. Já valeu a pena, ou não? Nada feito. Abre toda. Deixa-me só. Oi? Eu também quero ver qual é o pack que eu tenho. Ah, este cardback é fixe, tem dado sorte. É esse mesmo. Se é fixe, se é o do Lutão. Oh, já, muito fixe. Não percebeste a carta, a razão para tal, acho. Ora bem, vai já ser uma lendária, quer dizer? Uma Golden! Calma! E agora? Never Legendary. Eu gosto por isto, não esqueci. Tu vai
as Befestas. Qual é o meu? Tu é o sítio para mim. Oh! Aquela tu disseste que ia ser boa. Olha, um pack, mano. Esta eu acho que não vai ser grande coisa, a Corner de Selfie. Não parece. Mas o Vale Spin Slayer. Tu não toca a ver hoje em dia. Tu fez os primeiros 10 packs e vou ter legendário não sei quantas épocas. Ele abriu quase as quests todas, só nas. Pá, esta carta eu não percebo. Ela dá uma Razor Petal de. O que é que isso faz? É uma Razor Petal que dá um dano. Mas que é um spell? Sim. Um mana, um dano. Oh, já pode. Mais uma carta para a Anta. Vi ontem o Trump a jogar com Anta. Sempre enche. Eles limpavam o board, ele enchia o board. Limpava o board, ele enchia o board. Quando parecia que já não ia ter mais nada, meteu. Stampede, pronto. Vou encher outra vez o board. Oh, está muito fraco isto hoje. Isto não sai nada. Cheira-me que a Blizzard. A Blizzard está a roubar. Só que não. Que isso? Não! Nem é pequenininho, já vi 10, mas. Oh! Ok. Animal, já. Quest de Hunter. Quest de Hunter. Ah, está! Não é melhor. Mas é que eu quero jogar. A pior de todas é que está a ter melhores resultados. É de Rogue. É de Rogue, é óbvio. Essa era a pior, mas é que tem tido melhores resultados. Porque ninguém sabe jogar. Ninguém sabe fazer counter. Não vai ser grande coisa. Não é propriamente fácil. Agora, só quero a quest de Warlock. Tipo, repara, tu estás a ter... Tipo... Não, quero a lendária de... Num deck em que tem tudo shards e tudo tem value, em que por onde mana tens criaturas 5-5 a fazer shards face, não é? Então, espera aí. Deck ends, então, tiltou-se de boa. Quais é que são as épicas porreiras? Oh, sei lá. Qual é essa? Descobras por um cast hit. Isto é a pior épica, mano. Nem sabia. É tipo um mini Oxstar. Eu nem tinha visto essa coisa. Deixa-me só de mais um. Que? Esta é a pior carta do set. Dizem que vai ser a pior carta do set. Não é isto? Oh! Oh! Ah! Epa, e não vai ser uma dourada. Ah, exagerei. Epic Red. Oh, dizem que esta vai ser boa. Vai ser o Dr. Turtle. Oh, Hunter! O Hunter já se está a preparar. Já tenho quase. Vou ter que andar a gravar com a cena das quests é que tipo, é engraçado jogar. Eu por acaso comprei esta expansão porque tenho tanto cenas shenanigans. Então procuro, é tipo cenas de shenanigans. Olha, nós em princípio vamos abrir quantas lendárias? Para aí 5. Sei lá. É para aí 5, 4 a 5. Eu curti abrir alguma coisa. Uma não dá fácil. Aí o Vulcasauro. Não dá fácil. Desmetaste o Vulcasauro com o Bron, hein? Desmetaste com o Bron? Não, nunca cheguei. Estás a abrir com a ordem errada, meu? Claro, vai assim. Não, tens que abrir com a ordem de. Abres no fim a rara. Ou mais valor. Oh, não, já está. Oh, até tive um pé. É o Turtle. É tipo um. Hã? Eu estou cheio de 30. Foda-se! Olha, uma gorda! Comem! Ultrasora pior. Isto no Reddit é tipo Achievement Complete. Meteora Ultrasor. E eles disseram que o Meteoria era para ser. Essa carta muito mal. Olha, Vulcano! Parece que vai ter muito jogo. Olha a zinharia. Ai meu, que má é essa? Tem charge, mas não tem charge. É como aquela, não, é como o Ice Soul. Não é como o Ice Soul, porque o Ice Soul não pode atacar isto. Este só não pode atacar no primeiro turno. É. No primeiro turno, não pode atacar, mas é Battlecry. Ou seja, se tu tirares com Barnes, ele tem charge. Ah, sim. É Battlecry. Não é. Quantos é que eu tinha? 100 e quantos? 153. Deve estar a abrir uma. Foda-se! Queres abrir mais 5? Não. Eu vou agora abrir só 5.
Vai, vamos lá, vamos lá. Não, Scott não. Eu por acaso quero jogar com esta. Com esta Murloc Z. É, agora. Tinhas quantos? 120 e tal. Não, 130, acho que é pouco, não é? Eu estou dentro do PT Timer, eu. Abriu um mundinho. Ainda abriu mais uma. Oh, bom pack! O Hunter está-se mesmo a preparar, o Hunter! Agora só quero a clutch mode. Mais um stack. Peraí, não percebi uma coisa. O Stegodon é uma carta? Eu pensei que era só o efeito do Paladino. Seu. O quê? Seu Calvadon. Não. Há uma carta de Paladino que é um buff que dá mais 2, mais 6 e taunt. E quando morres, há um Stegodon. É outra. Mas é outra. O Stegodon é uma que tem taunt. E esta também tem taunt. É. Então se calhar. É, eu pensei que era um token. Afinal, é um token. Este também vai para o meu. Esta também vai para o meu. Calma. Vai ser no 126. Boa! Qual é que queres? Espera aí, qual é que queres? Um carnaval especial, não. Queres casa de roubo, ganha lá, casa de roubo, ganha lá. Essa parece que vai ser boa. After a summoning mean, the trigger is there. Queria uma coisa. Vai ser interessante. Já vi cheio. Achas que é? Bastante. Embora o tom de cor. Não te adianta, vais ter que jogar com o tom de cor. A Blizzard vai te meter a jogar contra um boy. Não, já tive deles. É mais ou menos, o problema é que. Olha, o que é que achas da Demage? A coisa de Demage é tão estranha. O pessoal a fazer depende, é a OTK. Se gostar de jogar a OTK, não vou jogar a OTK. É muito rápido. É aguentar o bora até teres as cartas. Só que a cena do OTK é que normalmente tens uma linha de pensamento. Tu não, tu és jogar as cartas random. É não, as cartas random é só para aumentar o spell, porque o pensamento é o mesmo. É jogar um Sorcerer Apprentice, Depois jogas o Molten qualquer coisa, que faz criar uma cópia. Sim. Só que esse Molten que é 4 passa a custar 2 inicialmente, depois passa a custar 1. Depois jogas outro, ficas 4 Sorcerer Apprentices. Estás a fazer o Exodia? Sim. É tipo, Sorcerer Mas Apprentice. Como é que copias a Sorcerer Apprentice? Jogas 2 Sorcerer Apprentices. Sim. Depois usas Molten qualquer coisa. Não é Molten Giants, é Molten qualquer coisa. É um spell. Já sei! Custa 4 e copia um Minion. E faz só Mandela. Não sabia, só que ele com as duas Sorcerer Apprentice passa a custar 2. Ok. Ou seja, e ficas com 3 Sorcerer Apprentices. Yes. 3. Esse, ainda tens mais outro spell desses. Ok. Que já agora custa 1. Uhum. Pronto. Ou seja, e fazes summon, custa 1. Ou seja, tens 4 Sorcerer Apprentices e gastaste 2, 4, 5, 6, 7. 7 de mana. Com esse 7 de mana, podes jogar mais spells para fazer a quest, por exemplo, para completar o resto da quest. Recebes a quest, custa 5. Se tens que sobrar 2 de mana. Isso é muita coisa. Oh, foda-se. Sim, é assim que o pessoal tem jogado. Isso é muita coisa. Calma, isso é só para ter disso. Depois o que é que fazes? Depois de teres isso, passas o turno, não é? E repetes, e depois Antonidas e Fireballs infinitas. Porque a Fireballs são zero. Pois é. Dá trabalho. Outra maneira é aquela que é de jogar tipo as cartas, tipo os Giants, e depois fazer e voltar. Só que aí se ele estiver tonto, não consegues fazer nada. E é muito provável que tenha tontos, porque enquanto estás a ganhar tempo, não estás a fazer clear a bordo, estás muitas vezes a congelá-lo. Por isso. Outra. Vais mesmo jogar de roubo? Outro combo tipo. Lá está, não tens hipótese. A única maneira de defender do combo. A única maneira de defender do combo é. Para aí. É teres um Ice Glock. Qual é que estás à espera que seja? Eu quero o Quest. Pô, está errado. Vamos lá. A menos que vai jogar com o teste de druida, mas pode. Ela! I like this cookbook. Tarantes! Legendary! Aham! Eu quero experimentar essa cara. É aquela de Paladino, não é? É aquela de Paladino. Ainda não vi ninguém a jogar o Galvadon. Ah pá, o Galvadon é muito. Aliás, os Paladinos que eu já vi, nem sequer levavam era com essa, era assim, Agro Paladino, mas 5 essa. Agro Paladino só por si, e siga! E ganhava jogos.
E ontem o Paladino, tu vais fazer o Paladino. E ontem o Paladino estava a jogar Paladino, mas era de buff Paladino, ia ganhar. Um Thunder Lizard? Olha, a animação é mesmo fixe. É uma carta, mas é uma animação fixe. Vou abrir essa. Ah, mais uma combo. Mimic Pod. Tu para o combo só precisas. Para aquele combo do Backloader, precisas de uma, duas, três, quatro. 5 cartas. E depois 5 cartas específicas e depois algumas random. Só esta carta é porreira. Precisas do Sorcerer Apprentice e das cartas para copiar o Sorcerer Apprentice e o Antonidas. Esta carta é porreira. Porque ficas. É tipo um Shenji, mas também pode ser ofensivo. Se a gente sair mais. Ah, toma, não. Esta é tão má. Eu quero que me saia cada vez que me acontece. Eu tenho dificuldade em craftar. Pode nesta posso craftar a minha parte. Não tenho dificuldade. Mas na puta americana não. Oh! É sua, não é? Clutch Mother Zavas. Qual é essa? Golden Legendary! Oh! Vai ser uma Clutch Mother Zavas esta. Que eu não quero isto para nada. Eu acho que sim. A Clutch Mother é aquela quando faz os cards ganha mais vezes. Ah, já sei qual é. Oh, uma épica! Mas foi gol, posso dizer, já diga foi todo. Gente, Mastodon. Teoricamente tens muito dust, só tens de tirar as cartas todas do wild e fazer desenchant delas. Não! Ou pelo menos aquelas que não interessam. Olha, as merdosas, tens dificuldade de ter dust? Não tenho dificuldade. Eu agora já sou pay to win, agora tenho dust. Eu vou fazer isso na conta americana. Aquela é legendária acima. Pera. Não, mas é quase, esta quase é quase é quarto. O Torto lá fora a jet. O que é isto? Add a random mini mutant attack to your hand. Ah pá, faz cycle de cartas, normal. Pois é esta que eu também não percebo. Razor Petal Volley. Dá-te duas Razor Petal para a tua mão. Cada Razor Petal dá um de dano. Isso não interessa, a outra é uma 2-2-2. Isso é um spell que chega a spells. Mas uma próxima. Aham, mais uma! Ultrasaur! Ultrasaur é complicado! Golden Common! Common? Hot Springer, isso é outro no Elemental Champ. Eu não vi ninguém jogar. É agora! Clutch Mother's Arrow! É quase isso, nada mal. Ah, não. Yes! Buff Paladin is coming. Quero começar outra destas. Ah, sim, agora é isso. É discover a spell e dar damage para si. Até porque ela só pode descobrir spells que sejam ou da classe. Só pode descobrir spells da classe. E as spells do Warlock não valem nada. Já sabes saber aquele jogo da porra que eu pus no YouTube? Não. Tens que ver? Não queres? Não, pois já. É só porque. De roubo, é do Druida contra o Priest. Ah. Sim. Pai, 20 minutos de jogo. Quantas é que tu ouviste? Até agora 3. Sim. Nois. Oi, Golden Ultra Sword! Oh, baby! Oh, yeah! Amém, amém. Um Golden Ultra Sword. Esse jogo parece. Já vi, para isso, já era calor. O Lama estava a jogar ontem. Estava a jogar e isso. Não vi por isso. Era elemental. E eu quero a quest de chão. Assim, né? As quests que existem, as mais fixes, são daquelas que, das classes que eu mais gosto de jogar, já. E também quero esta para o meu Hunter.
que é as classes que eu mais gosto de jogar, que é o Shaman e o Não, esta é porreira! Reduce the card of all the elementals by one! Está bem! Tirando o tirano, é horrível a arte, é mesmo feia. É mesmo horrível. Oh! Qual é que eu tenho que sair, Salandari? Ai, já vai chegar da Rogue. Pois é, é de Rogue! Vai chegar da Rogue! É a minha Roguezita! Espero que não saia essa. É que eu tenho. É que já me saiu 3 vezes o Edwin Van Cleef e o Desistente sempre Edwin Van Cleef. Porquê? Eu não gosto de Rogue, não acho que. Mas não é suposto que queres todas as cartas? Tipo, fazes 60 cartas que jogas e aquelas que estão no Wild e que lhe tocas, tipo, boom, mantens! Edwin Van Cleef, tchau! Tipo, não entendo! Por que eu posso jogar com o Boom e jogo o Wild? Olha, vai de um 4, cara! Olha lá! Estou-me assim a fazer. O meu Piquita Mar também deve estar quase, não é? A terceira, só me sai o Wild Man Slayer. Queres uma épica? Eu falei que uma épica. Eu falei que era ser fixe. Eu vou tomar uma épica. Pumba, vai tudo. Uma Hallucination no final. Aquela última dump, pai, 30 cartas, não conheço nenhuma. Porque não. Já reparaste que esta carta e o Mastodon são aquele coisa de velocidade do gelo? Hã? E este gajo e o Mastodon são do de Idade do Gelo. Ah, sim. É muito engraçado. Vai ser agora uma hora. Ai! Chusa para mim, suma na Copa do Fiz. Só com 2 Sorcerer Apprentice passa a custar 2. Com 3 passa a custar 1. Tipo, ou seja, é um combo difícil. Não, muito difícil. Ninguém te vai deixar a Sorcerer viva. Agora 10 cada um. A questão é que só jogas a Sorcerer para o combo final. Não jogas e ficas lá. Tipo, tu jogas num turno. Jogas num turno, fazes Time Warp e não se faz outra capa. Percebes? Tipo, não jogas a Sorcerer Apprentice. Já viste a quantidade de cartas que estás chegando? 5, 6, 7, isto era mão cheia. Mas esse jogo, tipo. Ah, tá. O Paul tem jogado com isso. Claro que não é a todos os jogos, mas tem boa porcentagem de win rate. E ainda está só a aprender, ainda estão a melhorar e a aperfeiçoar. Mas tem resultado. Tens é que. Vai-me ser uma. Bater direito a uma douradinha. Tens é que gostar de jogar aquele tipo de. Tipo de jogo, tipo. É que tens de gostar de jogar aquela cena de aguentar. Não, eu estou atento, tu gostas é até se morre. Se calhar até vou jogar de combo. Essa é usada. Isto é a minha conta, certo? É. Ah, ok. Spells. Esta eu acho que vai ser usada. Tom, pois é. Opa, eu acho que vai ser usada. Cartas depois não são usadas. Oh, baby! Para aí! Clutch Mothers Abas! Lá. Oh, não! O que é isso? Ah, esta carta é tão má! Ah, é tipo. É horrível, é o Slig Loth, mas pior! É a questão que não é que é muito cara, mas pronto. Tipo, imagina que jogaste um elemento, é uma 5-10, mas é uma carta tão grande que vai logo removal. Esquece, se o adversário tem. Mas não posso queixar. Na última expansão consegui. A que eu tirei foi Nave Fogger. No deck inicial do Rock, eu estava fazendo da Rogue Quest. Deixa eu ver, Lucinho. Ele tinha Wisps. Tinha Wisps. 0 mana 5-5. Uou! Depois tirou e meteu o Stuntos Core. Assim porque o Sandor Pai fez o Whisper não. Mas ele estava a ganhar jogos todos com o Whisper. Mas cobra cara foram para o nosso classe. Isto é Rogue?
É. E até mesmo. Interessante. Interessante. Top Legend se ganha nos jogos. É curta arte, mas é bastante parecido com o outro. Com o Estranho Hulk. Isto está sempre a sair, esta vai estar pronto. Vamos lá, amigo. Por que não lixo? Essa também pode acabar. Oh! Jesus! Só faltava mais uma lenda! Rara! Faltava rara aqui! Estou a ser derrubado com o seu rara! Oh! Jesus! Essa cara vai ser muito. Oh, não! Saiu de ti! Pozo! Já vais enquanto lendas 6? Acho que sim. Deus confia. Esta é a minha amiga. Hoje o Thais estava já com o Murloc, já estava a usar esta. Então jogava mais Murloc. Tinha a matar o que estava já Murloc sem fazer a quest, agarras aquela carta. Ainda ganha alguns joguinhos com aquilo. Oh, full atormentação, bom. Curtias experimentar a quest chamada. E o Kalimus também. A cena, eu comprei a cena do pre-order porque eu há boas cartas e que eu acho muito interessante. Oh, isto é o cantor para o Joy Druid. Porquê? Eles que para o 11-11 eu torno os 10-10. Cala. Salvas tudo. E depois jogas o reino. E tu precisas incentivar o reino. Aí não é só o álbum de cipolla. Faça de ouro, não é? Não conta a minha. Lá quero ver. Eu nunca uso o reino. Eu nunca usei. Eu não gosto de reino. Eu tenho que usar com o dourado, nunca usei. Nesta conta. Pois tens, cheio do ano passado. Foda-se! Vai ser um dinossauro! Foda que pariu! Tu vais ser mesmo um dinossauro! Esta parte de repente parecia. Qual? Para este da outra expansão. Olha esta outra vez. Ah, aquela 3-6 que. Não. Que quando faz um da spell. Parecia, mas não aquela que dá. Aquela Silence. Aquela Fist? Não, aquela que dá Silence. Vamos fazer outra. É 5-5 que dá Silence, sim. Não, o Tolbir já está aqui. Eu faço as cartas com baratas. Tu precisas de para o Rogue. Para Yanta. Ah, Mimico, eu não quero cartas de Rogue. Ah, um Mimic Pod? Eu preciso de Mimic Pod, por acaso. Eu já fiz um Mimic Pod. Pronto, mais para a parte. Acho que pudesse ter esta que eu estava a fazer também? And Summon a Stagnant, pensei que era só. Ah, sim, eu vi. Eu estava já ontem com o volante. Golden Vulcan. Não é essa que eu quero, de Golden chama. Vulcan. É Quest para jogar Morlocks. Também parece interessante. Se não me sair essas duas quests, vou fazer a Clutch Mothers Avas e eu posso chamar. Se me sair. Eu não vou craftar nada. Eu gosto de jogar com essas cartas. Eu vou esperar o que é que realmente é útil ou não. Eu tenho estado a assistir. Tipo, não interessa gastar isso, eu gosto de ser gostado. Eu gosto de jogar com Morlocks. Nunca gostei de jogar com Morlocks. Eu gosto de jogar com dois, não gosto de jogar aquele que temos. Tu a seguir vais me deixar fazer uma partida com o Quest Hunter. Até se não jogar com o Quest Hunter. Isto é muito pido. Uou! Oh, meu, mais mimic que pode, não quero essa porcaria. Olha, não sei nada de jeito. Não sei nada de jeito. Dourada!
Isto é uma... Eu não percebo porque é que esta é épica. Não sei se já reparaste, ela é mesmo parecida com a outra Queen que existe, que é uma 2-1, que dá 1 damage. Já vai para uma feição. Olha, preciso de uma lendária, cara. Não preciso de uma lendária desta vez, para não. Deve ser outra de Paladino. Outra de Shanker, para lá. Elder Babe. Opa, pode ser boa, mano. É tipo Mana Wraith. Hã? É tipo Mana Wraith. Não, é tipo é o. Não é tipo Mana Wraith, Mana Wraith. Os Mana Wraith são os minions, passam a custar mais, mas é mais um, isso é mais um. Não, o Mana Wraith é. Custam mais um. Não, tu não percebes esta carta. Esta carta é. Os teus minions custam mais dois. E é uma, um Mana 2-3. Ah, é só os teus? Só os teus, custam mais dois. O Mana Wraith é, os outros, todos custam mais um e há uma 2-2-2. Sim, isso eu sei. Ou uma 3-2. Não sabia que essa era de sorte. Olha, tem que ser uma dragão de sorte. Isso era de sorte. Essa aqui. Come in after sweets. You'll be safe. Trava o tempo inteiro esta porcaria. Tá, peraí, eu tenho que estar a stream está muito alto, peraí. Saca aí, cara! Eu já vou produzir aqui o coisa. Isso. Antes, agora já deve travar menos. Já travar menos. Oh, então, já está daqui. Olha, já agora, deixa-me se a stream está a parar ou não, se vês bem. Se ela está com paragens. Ah, eu não sei se isso não vai ser jogado, acho que não. O bacão da vez está parado? Ah, sim, estamos a abrir a vez, tipo. Primeiro abre os meus e abre os deles. Não sei se não estarei. O que é isso? Não, tu dizes que ele demora a mexer. E aí demora, olha o tempo. Estou continuando parado. Aí o bacano. Ah, porque realmente a câmara está parada. É verdade. Mas estou a falar da stream abrir packs, está a abrir bem? Pois, está parado, de facto. Falha impressionante! Com o dinheiro não mostrar o meu. Ah! Ok, bora, sobe. Já abri para aí 4 ou 5? Não, abri para aí 5 ou 6 já. Eu não sei, mas diz-me só uma cena: a stream está com paragens ou o quê? Se está com breaks enquanto está a abrir, é que estava aí para. Um rapaz disse que estava com breaks. Como é que sabes que é rapaz? Oh, uma pessoa. Um telespectador. Já estou a dar isto? Já. Pai, quanto é que custa o Double Sonic? É 2 ou 1? Quem? O Double Sonic. É 2 ou 1? O ovinho do dinossauro. 3. É 3, mano? Xiii. O outro custava... O Nauru não custava 2, custa 3. E mais um
HP e o minha equipe perdeu. Pois, mas eu tenho mais um de HP, neste caso, mais bom. Isso é relativo. Mas tive ele morrer. Está bem, não. Não vi, mas pode não valor. Quais é que saíram? Já me saiu olha, só para que saibas, vou ter todas as armas de jogo douradas. Já me saiu a Hulk. A Hulk que eu quero. Não abro de onde da área. Oh, força. Pá, mas eu quero é que me digas se a script está a comparar isso ou não. Se é que eu não disseste. Não está a comparar. Olha, se eu. Ei, não quero uma lendária. Não, a minha lendária está a defeito. O meu Pity Timer está louco mesmo, já. Olha, nunca tinha visto esta carta dourada! Epá! Uau! Já tens duas! Duas de dança, duas para fazer dança. Mas eu Ultra Source estou fortíssimo, ainda vou para Ultra Source. Isto tem que ser agora, é agora, mano. É agora! Eu avisei! E vai ser uma Clutch Mother, porque ela está aqui. Clutch Mother Zabas. O Hunter que é. O Hunter. O Tiny Fin Killer. Yeah! Tiny Fin Killer. Não tá. Não tá com isso. Vamos que é metade, mas é menos. Já passamos de metade. Vamos a metade. Está lindo. Então deixa-me só pôr isto aqui como estava antes. Isto, ele não está a mudar em direto. Isto também. Deixa estar, está fixe. E eu tenho visto mais alto que é por causa do. Olha, eu vou aqui ajustar uma coisa, não sei se isto ajusta diretamente. Mas diz-me se continua fixe. Olha, abre mais aí uma lâmpada. Caralho! Tem só coloridas! Ui! E a única que não foi colorida foi a quarto base! Quarto base! Tu vais claramente fazer muitas combos de destroy a minha! Foda-se! Estás muito forte nas grandes! Estou fortíssimo no Bind of Spine Slayer! E no Mega do Ultrasor, Ultrasor! Lembras-te do ano passado quando houve um bug nas quests e saía sempre a mesma comum? Aquela da Triclasse. Ah, sim. Jesus! É tão igual a. Nós já tínhamos. Não havia uma que era 2 dá 2 e 3. O que é que vocês havia? Olha, vou botar a pessoa. Não vou rolar as pessoas, se não foi direito. Ninguém quer ver isto. Onde é que é para isto? Não sei se está direito ou não. É que é. Mano, já serve o patch. Oh! Pega nisso, cara, não está assim. Estás fortíssimo. Ah, flash é fixe. É? Estou a usar essas no Arlo, não. Na quest de Dunter e também. E também em. Ela dá 1-1-2 ou 2-1-2? 2-1-2. Dá para tomar duas criaturas que custam 1 mana ou 1-2. A sério? Sim. Isso é muito raro. Explore on the girl! Oh não! É Renji Jesus outra vez. Há cartas que me saem. Olha, o Novel Fog nunca usa esta. Não gosto de cartas da Renji. Não acho piada nenhuma.
Há que eu estava a bocado a falar, a cena, a Quest Warrior parece fixe, mas o resultado, se jogares contra um pessoal que é muito à base de minions do bot, que é a maior parte dos decks atuais, não serve para nada. O Ragnaros é uma carta do caralho, mas... Não é contra o Swamp Dex. Mas não é contra o Swamp Dex. Para mim, Ragnaros é... Sim, essa quest, por acaso. E é que eu quero, para jogar. Oh, já tinha que ter horas de conta. Viste ontem o Dó, à noite, a jogar a Legend 1, a jogar Questing Road. Oh, mais uma. Golden Coleman. Good. Mais uma na Coleman. Eu estou a ver os packs agora pela primeira vez, ainda não abri nenhum, é a primeira vez. Estava à espera aqui do meu amigo para virmos abrir aqui os packs todos. Se normalmente contaste comigo só os Undead Dragons. Talvez assim. Sim, é com tu. 1,69. Não, vais. Ah, não, abre. Só diz uma. Épica! Spirit Echo! Oh! Mind Block! Ei, pois é. Não, mal. É não, porque eu sou o primeiro. Ah, sou o primeiro. Uau! Spirit Echo é fixe. Para a minha quest de chama. Outra épica! Oh, dois ultrassóis dourados! Agora sim! E agora tenho a biblioteca completa! Dois ultrassóis douradinhos! Eu tenho os dois Blaze Colors, maravilha! Eu acho que, na minha opinião, o Elemental Shaman vai ser tipo como os Hydrus. Toda a gente vai jogar com ele no início, depois vai tipo parar um bocadinho, vai tomar um deck forte, depois no final vai arrebentar com tudo. É o que mexer. Ih, caralho! Venda pack! E uma dourada! Ainda esquece o Mobile Splint Slay. Porcaria de pack! Olha, é aquela. É aquela. Forma. Força! Estava a dar, estava a dar. Ah, era quase, mas também é uma plantinha dele! Ai, que, ele vai gostar desta. Qual é a tua opinião sobre esta? Ele é que estava sempre. Ah, é aquele teu colega que já joga de rogue, maior de rogue. Olha, amigo, é só para dizer que eu tenho 17 jogos ganhos com rogue. Tenho 3 classes douradas. Olha, mas rogue tem 17 vitórias. Não tinha uma massa a jogar num amigável contra o. Olha, quarta época seguida. Uma massa a jogar num amigável, tipo, falhou. Tipo, se. Mas o teu amigo diz que é um homem. É uma merda. Mas vai ser fixe. Rogue é um homem. Fuck rogue. É, não quebraste a cor. Mas abriste um Elder dourado. Ah, com esse Adventure era melhor, claro, mas agora não, tenho o não tens o Conceal, que era isso que tornava-o bastante poderoso. Que belo! Já não abres uma dourada há algum tempo? Olha, isso é assim! Espera aí, espera aí. Qual é que eu quero? Qual é que eu não sei. As quests. Olha o Calimus. Ah, assim quero o Calimus. Quero o Calimus. É o Calimus. Qual é esta druida? É do druida. Sabes qual? O Barnabas. O Barnabas é uma criatura, uma beast qualquer, não interessa. E o Barnabas, todos os minions, o autocar dele é meter os minions do deck a zero. Ah, já sei qual é. Pá, deverá ser interessante. Não sei quanto é que ela... Quanto é que ela... É 5, não é? É 5. Quero o Calimus. Quero Calimus! Aí! Calimus! Pera aí, já estás a cara congelada. Dá cá. Vem a Lilia, não sei. Não sei porque está a parar. Isto fez, não sei porquê. Gostava de ter isto mais. Sempre preciso. Pelo menos a nível de Giant Mastodon estou fortíssimo. Tu não tens o som no som. Como eu assisto alto, no caso. Posso quem está?
Não, afinal é só um, olha. Add a 1-1 to elemental to your hand. É só um? Se é. Fosse dois. Não. Isso é outra, que é Death Rattle da 2. Isso é um. Alto mais mérito. Olha, vou abrir uma dourada a seguir. Uma dourada, vou abrir uma. Uma lendária. Hey, yes! Já dei dois gols. Yes, já está, já tenho. E eu estou transformo. Esta aqui. Agora você pode abrir uma lendária. Ixi. Minha cara de paladino. Yes. Mais uma épica. Oh não! Dinossauros! Acho que estou a colocar a par. Ai não, não estou. Caraca! Olha! Este não contou, Blizzard! Eu tive a cara de um combo que foi, era realmente só épicas a abrir. Foram 4. É, como é que estás a acabar? Eu só vou ter uma que tenha no máximo 3 horas. Eu tenho mais 55 packs para contar brincar. E depois. Ah, mas isso. Não, é fixe! Mas a cena é que nós vamos puxar esta. Cheetos, estou a ser. E esta, o que é que achas desta? Ah, não vale nada. Eu quero a opinião de alguém que joga de roupa. Alguém que é cobrir. Mas se quiseres saber, em Hunter era assim. Tu dizes que era o Bitcoin que disse a fuleira. É tipo, é das melhores. Não é fuleira. Eu gosto de desencantá-la. Assim é que eu curto fazer. Ei! Aposto que é um Bunny Cliff. Será que. Ih, olha! Tu estás perto de fazer a double lendária? Eu quero a. Nunca. Ih, olha, este é fixe! Porque. Qual é que eu queria? Ah, o Calimus! Calimus! Legendary! Pumba! Queres Rogue? Jogas de Rogue! Foda-se, já tenho! Queres Rogue? Jogas de Rogue! Olha, o teu amigo abriu uma pandemia. É que abriu? Ah, não sei, já andava ali. Não é play. Foi este? Ah, foi este, acho que foi. Fogo, tu tens quest repetida. De lendárias as repetidas. Tenho sempre. Como é que foi no texto passado que me disseram 3 vezes? Foi o Kazax, o cara. Não foi o Kazax, foi o. Acho que era de. Foi Morrido. Morrido ao era de Mage. Era de Mage, a última vez. Era aquela que custava uma 5-5, custava 7 e a próxima spell era de Borla. Ah, já, yeah. Era Soul Master Inc. Yeah. Ou Ink Master Soldier. Yeah, Ink Master Soldier. É, não sei o que é que dizer sobre esta carta. Ring Man. Mana Bind. Para que é que eu quero cartas de roll? Já tens os dois bad tweets? Pô, não, eu não tenho. Se tem, se entre os dois, eu não me sei nem. Não, se eu uma. Foi amigo, não sei eu. Mais uma época? Eu acho. Três, acho eu. Menos dois tem. Eu acho que. A probabilidade de ser épicas nesta pack opening é muito alta. Não presta para nada, na nova. Agora, olha, já senti. Na nova Elisa, o pessoal jogava Elisa, nos packs, ou um pack e o 3 legendárias, e ele voltou a jogar o pack, mas 3 legendárias. Como se tu sempre as legendárias nas séries? Que me dera que os meus packs fossem os Elisa. Por acaso é grande a tanga da Elisa, agora vamos dar-te uma coisa que dá packs, mas não é os packs que nós damos, é packs da série. Não, mas os packs da Elisa. Depois é o que eu estou a dizer, são packs muito melhores. Podiam ser estes packs ser assim. Packs Clutch Mother Zabas! Até aí. Chega agora.
Usaste com o meu Tyrantus? Pega um Tyrantus também! Oh, que esta merda! Eu odeio jogar druida. Opa! Aí! Vai ser outro Tyrantus. Não, não vai nada, vai ser aquele chamado Zabas. Não! Não! Caga, tenho aquela dourada, tenho aquela dourada, dá para desenhar aquela dourada. Tá, já tenho aquela chamada Zabas. Aquela dourada também é merdosa, é essa? Tá bem, mas olha, meu amigo. É fixe que saem lendárias que sejam usáveis. Pá, só que assim. Tá bem. Eu, como não gosto de desencantar, tenho que ser o Eddie de Banquip. E o Alakir, não desencantas isso? O quê? O Alakir. O Alakir também já me saiu um 3 Alakir. Ah, mas guardaste algum? Tenho. Ah, é do Inek não? Pois é, não tenho resposta. Cadric. Mas é só para a Tanga que desencanto, porque eu não gosto de jogar. Estou a brincar, agora por acaso gosto de jogar de Jade Rogue, é fixe. Ou o Zethra Rogue. Não sabe. Já tens quantos titles? Tens para aí 15 anos. 40 titles. Vais-me deixar jogar uma partida, já sabes. Ultra só! É mesmo ultra! Mais uma épica? Não estou a ser épicas de 10 em 10. E ele agora! Olha a animação! A animação é bem fixe, tipo tchau! Olha! Deixa eu ver a animação! Olha, não me porreira! Foi mesmo fixe, tipo tchau! Opa, é Deus! Não, é Deus, é muito big for Deus! Ah, não, não! Já passei essa parte! Já não. Ah, não, já é tudo! Guardo tudo! Pá, pelo menos mais duas do que nesta conta, guardo tudo! Na brincadeira, tens lá as minhas douradas todas! Não, guardo as douradas! Guardo as Quantos packs é que eu abri? 130 e quanto? Não, 128, não foi? Que é para apontar no meu fecheiro, packs. Já não vou abrir mais, é isso. Depende como tiver o PT Timer, né? Se tiver o PT Timer próximo, algo mais. Algo mais até fechar o PT Timer. Não conheço essa parte? Quando atacas, é uma 4-2, tipo uma. Olha, tens a Mimic Pod. Basicamente a carta é uma 4-2 ou uma 4-3. É uma 4-3. Quando atacas, summon 2 1-1s. Não está a dar a cama. Enquanto era ali na esquerda, está a dar. Depois tenho que ver o pito. Vou começar a ver quando é que está. Vou começar agora a contar a porta. Menos mais uma lendária, tenho garantia. Tenho duas ossas. Não acho que não vai ser. Quando é assim, nunca sai nada de jeito, não. Estou outra classe. É que nem faz sentido, ela é uma 3-3-3. Tipo, como disse Cobra. Não compensa muito. Que te dá dano na vida. Quais são as cartas? Olha, não lançaram nesta expansão mais uma. Yes! Para uma outra capa por isso. Depois digo sempre isto em todas as expansões e nunca faço uma outra capa por isso. Deus as passas, agora vou fazer uma coisa. Nunca tenho acesso. Só puteiro. Olha lá o PT Time. Mais uma. Não tenho 3. Tens sido outros 2 desses, acho eu. Não, não sei nenhum, é o primeiro. Ah, pois não, é o primeiro, pois é, está certo. Estava a fazer com o outro. Outra de rouga, aquela de. Não há. Stampede. Não é de rouga, de Antra, mas foi de Stampede. Isto é. For each caropei from a.
A carta seria fixe, o problema é que tu quando começas a jogar... Deixa eu jogar Burgle Rogue, ninguém joga Burgle Rogue. Não precisa de Burgle Rogue, tu com os Rogues, só com os Flash Burglar e com mais o Shaco, jogas não sei quantas cartas de todas as classes, não precisas de Burgles. Ninguém não precisa. Já que não vejo jogos de Rogue nem agora, porque jogas tantas cartas de outras classes. Sempre a sair épica, impressionante. O que é isto? Para por uma sorte. Ai, é do Lone. Mais uma épica, não foi? Ei, quase, Golden. Tem chegado a carrante, pelo menos. Não tem chegado a 5. Se pega de seca, depois jogar a 5. Ai, mais uma vez. Para chegar a 5 é fácil, jogar para tu olhos. Não! Life is not fair! Golden Legendary! Nem sequer gosto de um Eu gosto de todas as classes, mas não sou assim. Mais uma epiquezita. Quero Calibot! Opa, se não der, não faz. Já tens aí muitas cartas para jogar com o Alamante. Havia um botão, não percebi um botão de quê? Um botão que carregámos e ele voltava as cartas todas ao mesmo tempo. Ah, para quê? Sinta piada. Eu fiz os primeiros testes, fazer uma mulher merecida. Eu adoro, eu gosto de ver devagarinho, do que é que está. Ah, isso é porque tu já viste muitos packs, eu como abri pouquinhos. Para mim isto é muito difícil. Cristal! Olha! Já viste esta carta alguma vez? É genial! Tem 4. Quer trocar? Não pode ser. Ih, que significa? Olha, os últimos que eu vou ter Raptors. Tudo para isso aqui! Ah, cena é essa! Epá! Olha, estou a bater um pitu time. Vou jogar com o Gondor só por causa de ter aquela. Vamos fazer um. Ai, há um deck de Lantern? Vamos buscar em Andrés. Que eu vou ter Raptors e. Estou a bater no Pitu Timer. Golden Woman, Golden. Tanta coisa dourada! Estás a ver? Uma 4-3, Golden, quando atacas. Pá, tecnicamente é uma 4-3 com. Cara. Não vou dar 7 muito. Usavas para aí 2 desenhos seguidos. Não, é que o Pinky estava a bater. Supostamente é a máxima 40, mas normalmente a média é 20. Se não, estou com a espera de poder para ali 2 desenhos no pack. Outra vez esta porcaria de um experimento. Olha, os últimos guias, estamos nos seguidos. Ok? Abres agora os 3, depois abres os 3. É um espaço. Não. Boca só. Go! Tens dois bocas só dourados. Não tenho leste. Gosto para ser segurado isto. Estás com quanto? 2000? Não, tá. Jogo com 1250. Só que tu carregaste sem querer, estava a dizer foda-se, estamos lentos. Foi 10.000? 10.000? Olha, 9.000. Precision.
Calma, estás a acabar. Tu não vais abrir mais. Vais comprar mais packs? Não, vou. Não. Por isso. Oh, não! Sétima! Olha, já parece que sempre cabes uma a sétima, não é? Eu quero o Calibos! É a terceira nesta época. Mas saiu o teu Spiriteco. Calimos! Caraca, tem que conhecer mais dois nomes. Só numa cena chunga, a animação do Calimus do spell de dar 3 de dano é tal e qual o Lightning Storm. Não, um Lightning Storm. Não, mas podiam ser lá como. Não! Foram um assim mais buscadinho. Não! O sol ganha a animação do tipo, foda-se, sei lá, toda a gente fica desiludido com aquela merda. Mas não fico, mas agora são muito fichados. Já que a pessoa já está habituada a Lightning Storm. Ah, espera, uma coisa lá que me foda, afinal de contas são spells diferentes. Ou seja, qual é a animação? Será que ela. Por acaso, qual é a animação do Face? Deve ser. É, tipo, deve ser aquela de dar 5 dano, aquela 3 de mana. Agora do Lava Burst. Para variar do Burst. Olha, já não sei um transform inteiro. Bem, vamos então, posso virar a minha maneira? Que posso meter um bocadinho mais alto? Deixa eu meter um bocadinho. Não metes muito mais alto, não faz muito eco. Não, mas não ambientes. Assim não vai ser lendário. Oh! Peraí. Vamos lá, primeira. Vamos lá. Não! Agora. Tô lá, vamos quitar o pack. Golden Bear! Não quero Golden Commons! Caralho! 50. Foda-se, provavelmente o pior pack de tudo. Eu tenho que jogar aventura da antiga na conta MA só para tirar as cartas para fazer desenchente. É Free Dust? Aliás, esta é. Pá, tirando que agora não há sinergias, se esta fosse, por exemplo, no, na altura dos dragões, era fixe. Pois. Ei, oh mano, é sério? Dragões, acertei! 26 packs, sim. Acertei! Resting Pepperonis. Azurdrei. Não havia uma carta igual a esta, Azur? Que dava a Desagent. Há uma que é de 5, mas há uma mais pequena. Não, acho que é só essa que é o. Shot. Explosive Shot. Dá 2 de dano, é igual. Dá. Aí é. Não dá nada. É. Boa, só Deus. É. Ah, já mandei. É 5 e dá 2 horas de. Não, mas há uma parecida, não é essa, é uma pequenina. 5 e dá 2 horas de lava. Não é isso. Essa eu conheço. Foi o teu? Abro mais, não vai receber lá nada. Os 12 packs! Conhece o Regis Killer? Quem? O Regis Killer. Regis Killer. É um youtuber aí de também stream. O gajo em 10 packs abre 3 lendárias. É impressionante. Eu conheço Brian Killer. Não é esse. Brian Killer of Killer. Brian of Killer. Oh! Que é? Ainda bem que está a ser gravado. Foda-se. Golden! Não é Golden! O quê? Disseste bem. Tá. Não, eu vou meter e vou mandar à bolita. Come on! Tens a noção que os últimos 40 que eu comprei foram os 40 os que eu paguei. Vai-me obrigar a fazer as quests. Os meus 50 mais 40, 90 packs por 92 dólares. Sem qualquer dúvida. Por? 92 dólares, 90 packs. Como assim? Foi aquela cena de terem metade as coins de volta? Até não tens coins? Tanto falei. Ai, mas chegaste a conseguir receber as coins? Sim, eu recebi, ele deram-me 5 mil coins de volta. Ah, mas.
É só coisa, ou é o... Oh, falam. Peraí. Ah! Tipo, eu comprei a pré-ordem dos coins. E depois, quando olha, não me deram as 500 coins de volta. E eles, vamos ver, não sei o que é que eles fizeram. E deram 505 mil coins de volta. Tipo, anularam tipo a culpa, percebes? Da expansão, mas. Eu também tentava. Olha, é sério, Pity Timer não bate. Agora! Não, a 3 packs do fim! Estás a falar! Peraí, o que é que eu quero? Vai ser o de Aranos? Não vai ser nada. O que é que eu quero, cara? Eu quero o Clutch Mar das Avas. Oh, foda! Eu não gosto de leite! Tu que não vais fazer isso na vida! Nunca vou jogar esta coisa na vida. Eu também não, eu não quero essa, eu não gosto de jogar. Eu não gosto desse tipo de mage. É desse tipo de mage. Bem, vamos ao último então. Vamos abrir esta comandada. Duas legendárias aí. Como é que eu depois vemos os dois juntos. Nossa, caralho. Sou! Camarada! Great Beast. Mas o Nick Skill usa. Eu não tenho nada. É. Mais um Ultrasor. Team Ultrasor. Foda-se, aqueles gajos que cabem para aí 300 ou 400 packs cada vez. Tipo. O creepy, o caralho. E eu tentava um. Mas eu tenho que usar o creep para abrir packs, foda-se. Quantas? 80 mil, 69 mil, gosto disso. Quanto é que dá logo aí? Nossa, não faço melhor, mas foda-se. Tá bom, o creep, então não dá uma pizza. Vamos jogar arenas. É bem, então, mas é fixe. É, competitivamente tem uma nulidade. E é aborrecido para trás. Ei, eu queria essa carta, se eu não fiz. Para face? Para midrange? É fixe, tipo já. É, eu fiz contra mates. Levas um dado no pinto, levas tudo na face. Oh, tá bem. Profit. O pinto fica mesmo poderoso. Cheira virgem! Anda a abrir packs. Querias abrir packs? Não te vai abrir mais uma lendária? Só Pussy Faggots. Permitir. Só Pussy Faggots. Anda lá, que eu quero fazer um passinho. Bem, de qualquer das maneiras, posso ainda fazer o Calimus e o outro. Eu tenho todos os problemas. E tenho aquela dourada que vai ser para fazer papar, não é verdade? Fala. Jesus! Tenho que fazer um vídeo YouTube a festejar isso. Yeah. Thank you, my 5 subscribers. Nunca vi se acerto nada. Vi. Sim, é mesmo engraçado. Sim, agradecer por ter 5 subscritores. Há um que é um puto a agradecer por ter 0 subscritores. O puto não deve ter percebido assim. Só nesse vídeo, se calhar, iremos fazer uma revolução. Oh, está ela! É uma, eu acho que é uma Crystal Core. É o Calimus! É sempre! As Golden Legendary repetidas. Não interessa, é a carta que tu quiseres. Sim, é o Calimus. É um Calimus. Está feito. O que é que ele disse aqui, o Pussy Faggot, que nem ali? Onde é que está? Onde é que está o rapist? Está aqui. Ah, pá, podemos jantar, podemos combinar. Talvez a próxima semana, ou a próxima semana. E por mim está-se bem. Por mim, sem problema. Mas vamos lá estar a jogar com o quest. Ah, não, fica já assim. Não há, que é o que a gente...
depois quando a parte para abrir, é? É, abres depois. Eu quero jogar um bocadinho, mas... Essa abertura de packs é que é gatilho. Aquela... Mas peraí, como é que... O mosquito não gosta de lasanha, acho que o mosquito come lasanha. Não, manda-me churrasco. Eles são mosquitos ou como churrasco? Não sei quantos da minha mãe, não vou ser. Tens 3. Eu sei porque eu vi 3 e não me sei nenhum. Uou! É emissão. Bem, foi um bom pack ao paninho. Gás numa hora, despachei de todos. Escuta, não, 300 será contar com os da conta americana. Tipo, a cena é que não vais jogar, tipo, na tua conta. Porque... Jogo! Tá bem, imagina que sai um 250 ou não. Olha, Blaze Color. Jogo, no mês passado joguei mais... No mês passado... Posso meter em funcionário? No mês passado joguei mais na conta americana, nunca... Olha, aponta aí. Mas aponta aí. Porquê que não tem nome? Como é que por tipo, cheques de jogos não tem nome? Porque eu não gosto. Porque quando estava a jogar os torneios, eu tinha mandado screenshots dos meus decks. Ah. Tipo, e como é que não tens tudo preto? É espaço. Ah. É tipo, faz aqui e tipo, dá um espaço. É. Deixa para a costa. Não, mete só a carregar aqui. Duas? Não, cara, carrega aqui. Mas mete só um gordo. Duas. Legendárias? Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Está fixe. Sete. Sete, quer dizer. Não, aqui. Não, oito. Oito legendárias. Oito, não. É, quantos mal, não tens duas? Tem duas, cara. Ah, nove. Ah, pois é. Uma, duas, nove. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez. Nove, dez legendários. 153. Tá bom. É que é mais que vou contar. E aí, não vais contar a zero. Ok, é a minha vez. Deixa-me contar para Deus, né? Isso é, então só por isso aqui. Ok. Eu abri cada 15 packs. Tá fixe. Foi 153 packs, não é? Foi 153 packs. Xiii, eu lembrei um pouquinho, esbarei. Uma, duas, três, uma, não. Quatro, foi 10, não. Cinco, seis, sete. Abri 7. Tu abriste 10? Sim. Ah, tá justo. Quantos packs é que abriste mais que eu? Quanto é que tu abriste? 127. Tu abriste 153. Mais 17. É. Eu abri uma a cada 15. Eu abri uma a cada 17, acho que foi uma coisa assim qualquer. Não foi. Olha, vou fazer uma então um bastinho. Como é que já estou a fazer? Gosto. Piratinhas? Vai para cima. É o Piratinhas! Piratinhas! É o Piratinhas! Não tens aí o... Secret Pally! O Small Time Bacania. Não tens aí o Small Time Bacania. Tenho. Esta é antiga, este deck. Não sei se quero atualizar. Está aqui o Small Time Bacania. E que net deck! Está muito bom. Espera aí, queres ver os decks? Espera aí, anda cá. E o meu Demon Zoo? Aposto nem conheces este. O que é que estás a dizer? Não queres fazer um... Ah, mas tem um... Dito. Deve estar mais aperfeiçoados. Antar. Nixi, olha, este aqui joga bem, Antar. Mas queres qual? Mas... Queres Antar? Ah, mano, é cagativo, é meter o Androps e caga na cena. Calma, é para meter os quem sabe jogar da Hunter Fish. Ah, sou eu. Pega no Hero Power. Best of One Jogar Day One. Super. Não é isso. Este é que de merda. Mas eu não percebo como é que. Qual é a. Minha range vista. Tens que vê-la jogar. Deixa-me. A questão é que depois de fazer a quest era só decks, era só cartas. Né? Oh, mano, então. Tem calma, foda-se. Uma coisa qualquer, é que eu tive. Olha, Dantar. Tens o show. Olha, só que este não era com o Quest. Não, o Quest. Queres com o Quest? Queres o Firebat? Firebat. Firebat. Então faz aí. Tem o Patches! Patches a Pirate! Qual é o deck que eu vou botar hoje? Acho que é este. Estás todos? Não, é este. Depois eu vou botar este. Ah, peraí, eu não quero... O quê? Carrega lá. Eu sei, tio. Eu sei que dá para combater. Ok. Eu já sei que tem isto.
Apaga o Legendary. Peraí. Está bem, está bem, está a ver. Onde é que estava a coisa? Alicates? Não tens Alicates? Mas espera aí, isto tem... Ah, ok. Olha lá, Alicat, Fury Bat, um Hunter's Mark. Dois... Não leva destes? Estes são bada divertidos. Estão lá para outro lado. Foda-se, estão... Caralho, estes são bada divertidos! Caralho. Esta Secret Hunter, não? Porque nunca é Secret, queres que parece Hunter. Vê o Nick Shipper. Se tiver... Este já tem o que tu gostas? Este já tem o que tu gostas. Pronto, vais este então. É esse mesmo que eu quero. Mas não vou meter o Cult Master, vou meter o Stampede aí. Ah, não é, pá, quiseres. Ok. Eu tenho o Rat Pack, tens o Rat Pack? Não, tu não vês o Rat Pack. Tenho. Hã? Claro que tenho. É épico. Então se calhar não tenho. Eu vou meter dois Stampedes, para não give a fuck. March Queen, Crackling, Drazen, não. Aqui. É dois, não é? Sim. Dois que estão jogando mal. Depois de dois cavajinhos a Inus. Aí. Dois deadly shots. Um deadly shot. Nunca sou. Dois rat packs. Não quero o rat pack. Cago no rat pack. Não quero. Foda-se, por que não faz igual? O rat pack para que é que serve neste deck? Não, não tens tipo buffs para que é que isto serve? Tu não tens tesão de massa. Oh! Caga lá nisso. Vou meter a minha. Vou, esta parte vou fazer a minha. Não vou meter buff! Não vou meter os jogos. Ah, mano, nos buffs não quero. Estás a Rhino, ok. Eu sei, calma, duas chavanas e depois, agora aqui é que é a minha maneira, que é, que eu vi ontem isto a ser jogado, é o 2 Emerald, não quero 2 Emerald, é 2 Fireflies e sim, só tenho um, ah, tenho 2, sim, não quero, um Patches, não? Porquê, não tens piratas? Ah, pois não, tenho piratas. Espera aí, estou a pensar, mano. Cara, faz a copia o que está aqui. Qual é o stress? Prefiro isto. Não, estou a seguir. Acho que está tudo. Deixa-me meter isto aqui. Deixa-me. O que é que está a pitar? Está... Como é que joga com esta merda em full screen? Full screen é que se joga bem. Oh, caralho, deixa-me... É o Emanuel. Não, o Emanuel foi ali. Ele deve ter saído. Escreva uma merda quem joga isto em full screen, mas só nem sabe o que é que as pessoas vão falar. Eu vi ontem foi o Amazo jogar aí, por isso é que eu estou a dizer. Fala. Não tenho muitos one drops, espanhol. Não tenho muitos one drops. Não sei se isto vai chegar, vou fazer a quest. Vou tirar um one master. Ingrid. Mas estás a jogar em rank 20, qualquer merda serve. Não, não. Mas vamos. Vou deixar. Esta troca foi impressionante. Esta foi a troca essencial. Isto é que funciona. Estás 17 ali. Não. Eu ainda não joguei este mês. Deve ser do mês passado. Aí, vou apanhar oponentes muito difíceis. Estou a apanhar decks muito difíceis! Muito difíceis! Caralho, nunca joguei este deck, não sei jogar. E casual vais apanhar pior, acho eu. Não. Oh não. Vou jogar contra o Batman. E eu é que sou o Batman! Caga! Já tenho jogo. Já tenho 2 drops. 3 drops. Qual a satisfação? Já estou a primeira vez da quest. Ela vai desistir já. Ela não vai ter hipótese. Ela! Who's gonna be the first? Eu devia ter jogado o primeiro, eu sei, mas é que é gatilho. Ela é pouco maluco. É um beast isso. Oh caralho! Oh não, isto é muito grande. Let the buff speak in. Não. Isto é usar o buff. Foda-se, trade! Ah, pois! Ah, que menino!
Trades. Que eu tenho? Trades. É fazer trades. Ah, pois é! Esta carta é mesmo. Olha, mas é uma 5-4. Esta carta é bem poderosa, na minha opinião. Ou já mataram? É um estúpido o bato. É, mais pesadoroso um mapa. Podes jogar em 4 minions um. Sei. Está a fazer a coisa? Acho que é isto, pato. Está feito, não, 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 está feito. Ah! Oh, yeah! I fight. Estou mesmo a jogar pelo mandar o Consecration. Só foda. O que é que traz? The victory is yours. Eu disse! Porquê não perdes em jogar a Ranked, caralho? Vamos lá, embora! Não sei que subas. Não, não interessa, tipo, eu não estou a jogar para subir. Também não chupei. Ai, peraí, olha, vai aparecer um quest rule. Pois. Está parada a imagem? Isso, o que te apareceu era parece. O que te falta para o senhor é para o resto. Estou habituado a jogar. Não, não vai conseguir chegar lá primeiro que eu. Não, tem dois sons. Happy New Year. Posso? E agora só disse tudo. Vou tirar tudo. Tudo. Posso? Não, não, para casa. Peraí, para cá. Assim que é para depois não ter como não esquecer. Olha lá. Não. Só podia ter trabalhado para a quarta, sabe? Porquê que é tão sério isto? Para ter dado também dois drops, tem mais tarde. Que é bom com massa. Ah, pois esta não dá mais uma. É, enganei. Tá foda. Enganei. Pensei que esta também dava mais uma. Era infinito velho. Não, não, pensei que era outra. Nunca mais. Um drop. Então, aí pois é, não foi. Enquanto é beta quest? Vai em 6. Vale a pena trocar esta merda? 2, 4, 5. Nunca mais o mata. Ele que usa fazer 3 ou vai sempre fez. Quanto é que é? Tenho 6, falta 1. Então, já estás com o time. Porque me enganei com aquele. Pensei que aquele era. É indiferente. Sim. Tens de esperar que saia. Isto vai ser o. Já abrimos os packs. Já abrimos. Cadê? Falta-me abrir 55 na conta americana. Abra depois. Oh, que caralho. Pô, mano, Europa, não sei, não. Oh, mas já vai tarde. Também não é suposto, nem sempre vais conseguir abrir, ter no quinto turno. Ora bem, vou ter que foder aqui o Bancliff. Não é o Bancliff que tens de foder, foda os outros. O Bancliff nunca vais foder, tu vais gastar o dano todo para matar uma criatura. Essa também não, essa vai-te dar mais mínimos para a mão. Não é? Então estou com um 2, estou com o 2-3, eventualmente. Não vais trocar com o Bancliff nem com o outro. Não, anda com essa! Vai dar mais cartas para a mão! Não te assinar! Não quero! Oh, vai dar cartas para a mão! Deixa lá!
Eu não conheço este deck, eu não sei o que é que este deck tem. Mas ele também não está a jogar com um deck de jeito, ele. Estou a ver o que é que este deck não faz. Não é suposto o outro ter agora. Ai não, olha, já está. Já fez a quest. Ah, não, tem que jogar outro. Faz um ferry? Não tem mais. Por isso é que eu disse para não matares. Ele que força ele a matar. Mas aquela carta também dá estes? Tu não leste? Não, não sei. Tu não leste antes de matar as criaturas? Não, aquele dá um, dois elementos, mas não sei se é este elemento. Oh, foda-se. Isso é que eu estou a dizer. Se é um elemento, ele custou um. Oh, não. Ah, pronto, eu não sabia. Não, pensei que era tipo... Porque há totems são diferentes. Tipo, eu sabia lá. Tu leste a carta, o que é que ela fazia? Não interessa. Não há, não! Olha para tu, senhor. Oh, foda-se. Vamos lá, deixa-me jogar. Foda-se! Sempre a jogar assim só porque não fez a quest? Oh, deixa-me estar, mano! Eu só quero chamar para o quiz. Vem uma coisa, porquê é que tens conseguido? É? Porque eu já não tinha hipótese, já nunca mais ia lá jogar. Tu as tinhas a Queen Carnaça, e ele se jogasse a quest, o Vanquist até perdia poder. Oh, tu fazias trades. Tu não percebes mesmo nada do que tens conseguido. Eu claro que não percebo. Oh, sabes o que a quest faz? Sei. Sabes que tipo, se ele jogar a quest e não tiver minions no board, não faz nada? Eu sei. E tu tinhas a Queen Cardassa e podias limpar o board. Já sei. Então porquê que tens conseguido? Oh, foda-se, meu. Porque eu quero experimentar e fazer a minha quest, meu, não é? Sim, repara, mas tu quando estás a jogar, não vais estar a jogar sozinho, todos os jogadores vão fazer coisas. Está bem. Eu não percebo. Já tens que podes querer no banco. Tipo, eu quero tentar perceber o quão rápido consigo ser a fazer a quest. É só isso que eu quero perceber. Algumas vezes, se calhar só com drops, consegue dar o tempo antes. É isso que eu queria perceber. Mas isso é se tu não jogar nada. Se tu estás a jogar coisas, tens que mudar o teu jogo. Ok, vamos... Vale a pena fazer com isto? Não. Eu tenho chutas um turno a seguir? Não vale a pena. Dizer porque eu acho que o Andmaster aqui não entra. You wanna buy a funnel cake? Qual é jogar com o deck 2002? vale a pena jogar isto? Free 3. Se eu não fizer 3? Se eu não fizer 3, passa de monstro. Ele é esse. Agora, a questão é, fizeste se consigo. Quando podes continuar, para ver se conseguias ganhar o jogo, se conseguias fazer a quest, conseguias... Caralho, não é? Caralho, isso. Deve ser um explosivo. Não, vai ser um... Eu sei que estou pensando... Pode ser tudo mais alguma coisa. Se alguém pode ser, eu vou tentar isso. Ok. Ora bem, estampido nesta merda toda. E joga os teus bits todos, não? Só são 3 jogos. São 4 aí, não? Não sei se faz só uma de 2. Faz. Não, faz só uma de 2. É play ou summon? Não, aí é play. Não, está a passar o estampido. Não, estou com isso, estou confundindo com o. E pois é, de shaman não é jogar, é fazer summon. Percebes? Tipo, enquanto nesta quest é play. Aqui é play, sabes? Eu sei. A de Shaman é são 10, mas o Shaman não tem. Vou jogar contra o Spirit. Ui! Okay. Vamos lá dar um poison nisso aqui. Estás a brincar, mano. Eu sou o King of Fantasy. Caralho, nunca mais faço a quest.
fazer quests. Está tramado agora. Até que saiam drops, tem, se não saíram os drops do início. Neste jogo, duvido que vais terminar a quest. Não está a fazer com quest. É engraçado. Há mais algum deck para te mandar assim para ler, assim rapidinho? Experimentar a jogar até o fim, não é justo. Vou jogar quest! Ah, que medo! Jogar quest! Chato. Não, quer dizer, não percebo qual foi a lógica. É só isso. Isto é um aviso, não é? É este então. O que é que o Rogue tem? Falei já quando um gajo tem cartas tipo random, por isso. Então é ataque! Claro. Isto falta um Leroy neste deck. O que podias ter feito era fazer o Adept na Ina e fazeres trade com o outro. E a Ina ficava mais forte e nem ficava com o Adapt, por exemplo. Não ficava mais forte, mas na Friendly Beast, tu dás. Não contava. Então, esta é Beast, fazias trade com esta antes de fazer o Adapt. Ah, sim. Ah, fixe. Esta Beast é muito forte. Disso. Caramba, fazer. Não fiz aqui. Não fiz aqui. Não jogar em casual, tá bem. Não aprendo. Olha lá aqui. Espero que ele limpe o board. Só para poder jogar. Yeah! Limpou o board! Jogou o Kim Carvalho. E vai-me queimar uma carta! Ele é um mil! Ei, não preciso limpar, né? Peraí, deixa eu ver o que é que eu preciso. Joga o que faz summon, não disse? Não, a outra, aquela com o Alicat, joga essa Alicat. Mas depois fica com muita merda. Joga o Alicat, agora joga este e vai com Carnaça. Mas vais terminar a quest, António, não é porque tu queiras, mas é com Carnaça. Quer curtir a comida? Então, joga. Depois também pode jogar outro drop e vou poder andar por qualquer merda. Dead Stealth, qualquer merda. Dead Stealth, Mas um beast. A cena do Hunter, deste deck do Hunter, é que tem sempre merdas a acontecer. Ah, preciso do Thunderbine, preciso do Thunderbine. Ou não? Ih, está despedido. Um dead rato. Agora joga a sério. Joga a sério o quê? Com esta deck? Sim, mas conta. É como seria. Possivelmente decks a sério. E fazer um Chain Draw disso, vai ser só agora para fazer massas para ele. Oh, foda-se! Tu és daqueles jogadores que têm literally a jogar cartas e adiar a derrota, é mesmo irritante isso. Yay! Agora joga um jogo e não faz as consciências só porque eles fazem a coisa. Oh, foda-se, que chato! Chato não, quer dizer, se é para ver jogar, é para ver jogar. Queres então um rank, não é? Sim. É que eu nem esqueço, o que é que a quest faz de roubo, por isso é que eu não sei. Eu estou a dizer, então não porque é que consides? A quest faz todos os minions passam a custar 5. Mas por isso é que eles têm. Mas os meus também? Não, os dele. É que se fosse o meu. A questão é, ele tem que jogar 5 de. Ok, o que é que o Shaman agora joga? Ele tem que jogar 5 de mana para ter isso, percebes? Ou seja, ele mesmo que fizesse a quest, e se não pudesse jogar minions a seguir, não fazia nada. E tu jogavas a Kim Carnaça. Então vamos lá. Este era um 8-8. Vamos lá jogar a quest. Mas porquê que não jogou a quest? Uou! The Beast! Tá fixe, dá pra. É um Shaman, mas é um Shaman.
mas nem sequer faz buff do boneco, é tipo, safada. Agora draw dos dois, draw não, daqui a dois turnos. Uhum. Jogo. A menos que ele tenha tal, se ele meter uma coisa de tal, foda. Não, vai jogar, pode jogar aqui para dar a gata. Está a defender o coisa. Mas eu também tenho. A única maneira de matar dela é o bichot. Mas vou usar, é a carta mais forte que ele tem no jogo. Se não sabes, só não tenho o fim já. Uma deadly shot com uma 3-1. A seguir já tens dois drops. Ah, não, mas não vais conseguir jogar os dois drops. Sim, não foi mal. Mas é preciso. Uou! Oh caralho, manda malucos. Oh diabo. Come to me, little ones. Foi isso. Nunca nada foi isso, porque ele pode dar o World Leader. Não gosto muito de quando ele tem a cena de Mad Hunter. Eu não tenho um War Leader. Por causa dessas merdas que eu não quero. Então depois fica muito poderoso com os War Leaders. Rock vai ter o War Leader. Está, está. Por exemplo, nessa jogada, se tu tivesse existência, ele fazia ele o 3, provavelmente. Ou podia ter o. Ah, a cena é essa. Ah, tu és um deck agressivo. Tipo, tens que saber gostar a fazer os trades. Eu já vou ter a. Ah, nossa. Um 4. É que eu não tenho. Já consigas controlar alguma coisa. Mas o meu problema é o War Leader, não é mesmo? Ou então aquele que dá mais vida. Não sei se esse ainda está no standard. Tá, nunca deixou de ser. Cada 2, 3 dá mais 3 de HP. Ou 2 de HP. Essa é clássica. É? Não, é. Aí vai buscar o clube. Eles estão muito injustos. Já estou um pouco encarnada, pode ser que faça Chain Draw de. O que é isso, Chain Draw? Chain Draw? Está sempre a fazer draw dos teus 3-2, 3-2. Oh, que caralho! Bloodlust e. Isso. Essencialmente. Então é vale a pena dar. Ah, já sim. Pois é que estão falta. Double Carnage. Não tem. Eu a seguir faço o. Tenho 18. Foda-se! 116, 118. Não, 14. Tem 15 do Bloodlust. Hã? Não tem nada, 14. Ah, sim, tem 3-9, esquece. Sim, não tem nada. What the fuck, man? Vem, Xandro, ai, um pernaços. É, volta, tu olha agora que é sempre assim que tens vindo. O interesse agora é que sai sempre isto. Oh, volta! Quando serem isso, estás contente. Pronto, ah, tá, mas está fixe. É isso. Vais tentar com o seu mundo. Eu acho que o Mum é poderoso. Que ele fez e-ball. Fact, big kid. Well played. Too late. Não tem dito. Não tem. Ah, eu joguei a quest de Steel Lord. Ele já tinha dito do bordo. Pronto. Há mais algum deck assim correr para jogar? Não sei, agora sim. Joguei, tu gostas disso? É. Isto para mim é uma divertida. Eu gosto de decks de Swarm. Eu tinha deck, eu tinha dito do bordo, claro que fazia consigo. Agora outro jogou a quest. Consigo. Não quero. Tenho dinheiro. Fazes tu primeiro. Se fazes tu primeiro. Ei, um taunt. É continuar bem mais para a
E mandava embora o Candy Grand Matter, se calhar, para ir buscar mais um topos. Ah, mas é assim. É muito power play, o cara não ligar nada no turno 2. Ui, não é, olha. Mas me diz para o Porto, ali está. Porto! Porto! Ah, tens aí alguma coisa que se coma? Tinha bolachas. Ei, olha que palhaço! Ah, é, só por causa disso. Tinha aquelas duas alicates, nos falamos a Fire Plume, que era mais resistente ao. Ok. O que é? Ao World Wings. Ai, o World Wings, pois é. E nesse jogo é isso? É capaz de. World Wings? É que... Ravaging Ghoul, Revenge. Ai, não. É falta de usar, não tem medo. Acho que já não fiz a bem, já não é mal isso. Eu jogava outro 3, que é para dar 4 dano a seguir ao outro bacana. Vale a pena trocar isto? Acho que sim. Agora, se dá para trocar esta marca de coisas. Assim, eu não tinha agora de brindar um bocado, mas eu estou na verdade agora. Estou a seguir supostamente se vais precisar de usar 2. Só que acho que se ele der um Ravage em colo, ele eu tenho aqui a comprar. Não, não tens nada que faça drop. Faz o... Vai buscar mais de um drop, se é que precisas. Quanto dá? Ele tem 6, 7, 8, 9. Tens 4. E este 4 vai para aqui? É, basta eu terei tudo agora. E este vai para aqui, não é? Sim. Não, se já faz a coisa. E depois tenha como. E depois, se mais para a frente, vai ter as minhas coisas. Ih, isto tem um double combo. Ora bem, é alguma... Quanto é que eu tenho? Tenho 5. Vou ter que jogar. Tenho 5. Vou jogar primeiro. Não, mas isto não cresce. Joga isso no fim. Não, porque depois dá os hormigas que... Mas fazes 3 a seguir, provavelmente. Ah, sim, pois. Não, não, não fazes isto também. Aqui se calhar faz o quê? Eu não consigo matar ninguém. Ele sendo tonto, ele vai para qualquer tonto poderosa, por isso se calhar era mais 2 de dano. É um risco, mas podia ser possível. Vai para aí. Tira um power só. Isto não é muito isto, não tenho os bonecos no meu clã. Down! Execute? Executei, não há. É trocar tudo, basicamente, não é? Joga primeiro o S. Mas olha, faz só o que é que podes fazer? Sei. É o Thunder Rhino, não é? Esse, Thunder Rhino, e depois o Emerald Ice Queen e trocas logo. Dá 2 de dano, percebes? Uhum. Agora troca de 3-1. Ah, não, 3-1! Ah, é? Não!
cartas. Isso é que eu tenho uma frase. Senti uma carta, não dá. 15, 14, não. Agora só preciso. Não tem. Eu sou todo leigo. Ah, é uma lombada. É lá! Sorte! Por acaso. Esta carta é muito boa. Ei, foda-se, não tem mais. Eu fazia a Ena e era o Power. Não punha mais coisas no board. Não tá, não, eu não gostava de escutar a Ena. Este aqui? Sim, e era o Power. Iena? Qual Iena? A Thunderbine? Sim, sim. Não precisas dela, usa quando tiveres mais caro porque tenho todas as chaves, entendes? Posso meter tudo no board e ficar sem nada na mão. Tudo bem que eu faço. Sim, pois na mão. Uou! Tem isso. Seja mais, só precisas mais outra dessas. Opa, 3, 6. Mais outras. Ah, não tá. Já tá. Passaste pelo Tomes. Não, não passei. Ah, passaste, passaste. Oh, que se foda, vou jogar todas. Eu quero jogar todas. Sim, essas vão jogar enquanto forem saindo. Ah, merda. Olha, posso ser. Ai não. Tem que ser isto. Tem que ser isto, né? É. O quê? É, podes aí dar mais do dano. Não posso, que isto é elemental, é só isto. Ah, pois é elemental. E... mas quer dizer, até posso dar isto. Era, mas isto depois não adapta. Joga, ele para a mão. Vem outro para a mão, por isso não perdes nada. Tipo, ah, mas, se ele meter brawl, mas se ele meter brawl, é mais para aqui, está a carta. Sim. Mas faz shike. Não, não, não vou fazer. Não, não vou. Provavelmente está a ganhar mesmo. É. Se ele não matar o coiso. Se ele não matar, tu só tens essa dana. Tem tanto isso? Sim, e vai. Mas não tem tempo para. Não, não é um bocado. Agora alguma coisa. Vamos a. Defendeu bem? Ah, mas eu vou adaptar e vai dar poison. Mas também ainda vou fazer isto. É diferente. Ou então mais 3 de ataque, ou poison, se qualquer mais assim. Foda-se, meu! Tem de tirar uma merda, só foi o joguei mesmo mal, devia ter jogado primeiro o esta. Eu disse, não tinha vantagem nenhuma. Não, opa, estava naquela coisa com o stealth ou o canto. O que não pode ser a target. O Infury não serve para nada. Ele não vai sobreviver, se der Infury. Não. Ele faz trade. Se ele fizer trade nela, se pode dar Infury e assim ele faz trade nela, e assim vai-te sobreviver a 4-3. Vai-te sobreviver a. Não, mas não fazes trade. Não, mas é que assim ele fica mais forte. Se força ele a fazer o trade. Tipo, ele vai ver que o Infury vai ter medo e faz ele o trade, percebes? Não sei se vai ter. Assim, eu acho que este também te mete muito mais medo. É, depois tens outra da 6 de dano. Lá está. Mas assim tem duas hipóteses de escolha, percebes? Podia ter feito ir ao Power primeiro. Para ter mais da armadura. Está fodido este. Tem que me ser escarnaço. Agora ele vai atacar. Ele já atacou. Ele pode atacar facing. Vai te atacar de 3. Ah. Vamos lá, faz cycle. É, eu não tenho nada a fazer agora. É tipo isso. Vai jogar, face. Foi bom. Seja mais pontos e que o Ragnaros dele acerte no teu Argent Squire. É que ele agora também já não tem weapon, já não tem armadura. É o problema disso. Provavelmente ganhas, ele já gastou toda a coisa. Só que o Brawl salva. Foda-se, depende do que sair. Se nascer estas duas, ainda é possível. Mas tu tem weapon, mas tem o Hero Power. Ah, sim, vai ser Hero Power. Tá bem, Hero Power, mas que foi isso? Você não é esse? Só um turno. E o próximo?
Agora ele vai meter a shield, aquela da 5 de armadura. Já gastou uma. Também vamos ter 22. Ah, sim, pois é, pode dar até o segundo lado. Oh, que caralho. Ah, não, mas eu tinha. Well played. Quero só carnaças. Então, eu ia meter 50 carnaças! Está fixe. Não, vamos só contar a quanto lance tem com 10 pulls. Deixa eu ver quantos minions com Death Rattle. Deixa-me jogar só mais um minion com Death Rattle. Que é para jogar. Não, eu não quero. Só para abrir mais um. Ah, não, já tenho 100 já. Oh, que burro. Tinha 100 já. Eu vou sair, não vale. Não, deixa-me por tirar o que eu sei. É que carregas ali, se ele sai depois com. Espero sim. Não, é agora! Quantos é que eu abri? Foi 128, não foi? Compraste, se foi 50, 40, mas não sei. Vou comprar um grande torno. Não, dá para ser. Não é, coisita. 3 reais. Ah, foi nada! Uou! Faz lá. Ah, depois eu desisto. Ah, deixa eu saber. Porque eu também vou tirar as douradas. Só para ver quanto é que tirei. Deixa eu saber então as cartas todas que eu tiro. Posso? Um momento. Esta vai já. É uma forma mais fácil de fazer isso. É? É carregar a Golden, eu sei. Não, não é nada Golden. Extra. Só que aparece sim as que têm as cartas a mais que me interessam. Tá bem. Mas eu não quero ter assim. Só vai meter um lugar. Mas não posso fazer nada. É isso, estou a apontar. Ah, quer dizer, cara, peraí. Apontas, quanto é que tens agora? Tens 45. Desinsertas o resto e fazes a subtração. Como é que estás a apontar uma a uma? 55. Ok. Vamos ver se sabe quanto é que eu fiz. Foi 50? Foi. Tinhas 4.095. 4.095. 4.095, não. 4.995. Estico mais de 9 destas. Faz o enchente primeiro, que é para e faz o maço de enchente e depois é quase tirar as douradas. Que é esta, 5 ser? Vi esta. If you play another last turn, add a flame guys after your hand. Oh, não. Mas isto tem que mandar também. Uou, bloqueações! Pronto, ok, craft. 3.250. Ok? Vou passar os 10.000 desse. Agora, aquelas que estão a mais. Esta não, esta está. Mas isso aqui é logo mais rápido, parece só as que me interessam. É? Só parece mesmo as que tens a mais. Não sei bem. Ah, é, por exemplo, esta está a aparecer. Ah, ok, tu não apareceste. As abelas aparecem lá. Tchau. Não precisas carregar, ele deixa de ser este. É, tens duas dessas. Oh, não sei se não vou guardar. Não, não. Bem, está fora do teu boca, não só o dourado, acaba que o blizzard te deu. Ok. O que é que gasta para fora? Hum? Agora é a minha vez. Olha como eu sou mais rápido. Espera aí, deixa-me só aqui contar quanto é que foi. Tinha 4.995, não era? Vou dar aqui um cálculo. Sabes que com 2 dedos não precisas fazer isto? Não sei, não tenho 2 dedos.
Nem números, certo? 10, 8, 9. Tem XP, é isso? 5.900. Não foi mal! Foda-se. 9.110. Foda-se, como é que tu tiveste muito. Ah, tinhas. Não tinhas alguma? Hã? Tinhas alguma. Ah, foi por causa da Golden Legendary. 5.900. Foda-se. Estas casas nem as vais jogar. Mantém o ultrassor! Eu só deito fora as coisas. Não deito fora as coisas. Também é pouquinho por causa do mundo de ter douradas. 6.865. Pô, olha a diferença de 30 packs. Tem alegria mais legendárias. Tiveste douradas, não tive nenhuma dourada. Ai, tive uma, tipo. Cuidado, deixaste ali a mancha. E tiveste os árvores. Eu ainda quero os árvores. Eu vou craftar usar a vazia com esta agora, deixando. Que é fixe. Pronto. Já me matou todos. Pronto, só 6 mil dust. Acho que está positivo. Olá, gato. O que é que está aqui o teu gato aqui atrás? Agora está aqui, gosto de sentar aí. Meu tio estava aqui, assim, aqui ao lado, assim, para mim. E yeah, a minha gata também faz isso. E agora, peraí, agora. Agora farei fazer isto, queres ver? Olha, a tecnologia. Tecnologia. Permite que agora eu chego aqui, fecho isto. Tenho que fazer um tiro. Fechar. Que agora, deixa-me só. Ser jogos. Quero ter um modo de contabilidade estúpido que eu não quero ter agora. Já não interessa para nada, já também eu posso desligar. Tecnologias. É, tecnologia muito forte. Oh, está com a decklist, não tenho esta decklist, eu não. Pois é, joguei isto outro dia. Tem 5 packs! Não acabou a festa de packs! Já está quantas horas? 2 horas. Pronto, está feito. Tu já estás a Não, filho, deixa-te um carro, fui ao carro. Obrigado, temos que fazer isso mais vezes. Mas também estão a ver aquilo que ele estava a falar de jantar. Vamos ver aquilo que ele estava a falar de jantar a caminho. Se for a minha namorada, faz. Faz bem que Ele disse esta semana. Tá bem. Tchau. Ora bem. Vamos então abrir aqui agora estes packs todos. Todos, não são assim muitos, mas...
Já vais? Ah, pois é, tens o, tens o programa. A que horas é que começa? Filha da puta! Se papagaio falar! 9 e um quarto, é isso? 9 horas! 9 horas? Não, já não falta muito, de facto. Ah, bom programa, até logo! Até agora já está assim, merda. Nenhuma legendária. Legendary.
Ora bem, vamos cá fazer. Deitar esta porcaria toda fora. Tanta carta aqui. Mais fácil fazer isto.
E pronto, tenho que começar a fazer aqui decks novos com estas cartas que tenho. Acho que com este Dust deve dar para fazer alguma coisa de jeito. De certeza. Não sei o que, mas alguma coisa de jeito deve dar para fazer. Fica para mais tarde. Espero que tenham gostado então desta abertura de packs. Foram mais de 300. Estou cansado, preciso ir comer. Pessoal, até à próxima. Beijinhos e abraços. Tchau, tchau.